فورتنايتي الى بابا جي بابا جي بابا جي الى اكس بوكس سيريس اكس بابا جي بودري فورتنايتي الى بابا جي بابا جي بابا جي الى اكس بوكس سيريس اكس بابا جي بودري اكس بوكس سيريس اكس بابا جي Ué, os caras postam bagulho. Caralho, é Dalva todinha, mano. Essa gatinha aqui é a Dalva, mano. A minha mãe, ela vai tirar a carne pra descongelar e ela fica comendo a carne congelada, mano. Then my head hit the wall. Boom. Oxi. Não importa a pessoa que esteja lançando ela. Ah, se vocês perguntarem onde que você viu isso, fala que você segue Felipe Noronha. Braba. Fiz certo. Legal o filme, hein? Mano, alguém que já ouviu um trovão de perto, mano? Tipo assim... Bagulho, meu nobre, na moral, é assustador. O bagulho é tão forte, mano, que, porra, chega a tremer tua barriga toda. Bum! Caralho, é sinistro, mano. Gotta get that. Você é uma espiga, caralho! O moleque falou, chorei que esse edit. Crente, crente que é uma música triste. Alguém narrando. E aí, Luciano do YouTube? Pra mim, você é uma espiga, caralho. Piranha, safada. Chamo o Flavinho no WhatsApp pra poder entrar na vara. Piranha. E aí, do bom? Passa a visão da virada de ponta a ponta que o Luciano do YouTube vai passar, viado. Se não assim você machuca, ai, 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 meu peru. Hoje tem lançamento com o Luciano do YouTube. Você tá 1999, vem pra cá que tá barato demais. Podre, velho. Boa noite, tá aqui no Rio, tá. Bora ver ele, Lascão. O moleque falou que tava treinando construção no Fortnite. Estava esperando por esse... Caralho, esse desenho é muito bom, mano. Porque quando eu derrotar você, finalmente vai estar onde merece. Ao meu lado direito, enquanto nós gozamos. É o seu destino, Alexis. Nós gozamos. E finalmente vai estar onde merece. Ao meu lado direito, enquanto nós gozamos. É o seu destino, Alexis. Antes você era só irritante. Agora passou os limites do arrepiante. Esse desenho é legal, mano. É o Yu-Gi-Oh! GX. Muito bom. Tá aqui, ó. Líder de movimento pró-aborto falece durante aborto. Me desculpe. Eu que? Não consigo esperar fazer 18. Qual é, mano? E poder vir pornô adulto. Qual é, mano? Aqui. Cara, tudo se matando por causa de videogame, mano. Muito bom. Cacho lá.
Pior, mano, tem gente que eu já vi alguma porra dessa aí, mano. Tem gente que ronca alto pra caralho, tipo uma moto. E não é meme, mano. Isso é, o cara tem algum problema. Ronco alto. Um monte de coisa passando na tela. You stupid. É isso, cara. É isso. Caralho, velho. Que doideira, velho.